Esse vídeo vai ser diferente de todos os outros que você assistiu aqui no canal, que dessa vez nós teremos uma presença, uma convidada especial para tratar de um assunto fundamental para o nosso país, né? O resultado do emprego, sem contar o agronegócio nos Estados Unidos e o impacto disso nas bolsas asiáticas, especialmente na bolsa japonesa, que teve uma queda aí, que foi a maior queda em praticamente 30, 40 anos. Não havia uma queda tão drástica, tão brusca assim, a ponto de ter um circuit breaker, ou seja, operações serem interrompidas, das compras e das vendas serem interrompidas na bolsa para tentar segurar o pânico no mercado asiático, e a inesperada crise nos Estados Unidos, que mostrou aí mais um resultado negativo de emprego e que tem um impacto direto aqui no Brasil, e especialmente no Brasil, por causa da situação que nós vivemos hoje, mesmo entre países em desenvolvimento, mesmo entre mercados emergentes, o Brasil sofre impacto ainda maior, com o dólar disparando e prejudicando ainda mais a nossa economia. E pior do que isso, nós também temos uma perspectiva de manutenção ou até de aumento na taxa de juros, que já está alta devido ao risco fiscal no nosso país. Geralmente, em temas muito importantes e mais relevantes e complexos, eu busco conversar com quem entende do assunto, com quem é referência no assunto. E para esse vídeo eu chamei uma pessoa muito especial, uma parceira já de muito tempo, né, que eu considero uma das minhas mentoras aí do ponto de vista de pensamento econômico, especialmente da situação econômica no Brasil, que é a Zeina Latifi. E a gente vai acompanhar, né, assistindo a verdadeira aula da Zeina, falando sobre o porquê que nós somos especialmente afetados, a aversão ao risco causada por essa crise nos Estados Unidos, que se desenrola e se estende também pelos mercados asiáticos e também um pouco pelo mercado europeu, e com seus reflexos aqui no Brasil. As pessoas querendo menos risco, elas vão investir em países mais sólidos, em países mais desenvolvidos, em países com menos risco, justamente o oposto do que vem acontecendo no Brasil, principalmente por causa do aumento de gastos e do aumento de impostos, que tem sim aumentado o risco de se trazer investimentos para o nosso país. Mas antes da gente assistir ao vídeo da economista Zeina Latifi, ex-secretária de Estado, eu vou te pedir para se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações, compartilhar esse vídeo e deixar o seu feedback nos comentários. Você gostaria de ver mais vídeos com especialistas comentando, com referências nas suas respectivas áreas, comentando notícias relevantes e complexas para que você entenda perfeitamente aquilo que está acontecendo, ou não? Se você chega aqui no meu canal, é para ver vídeos comigo mesmo, e se você quiser buscar outras pessoas, especialistas, você busca em outros canais. Quero saber a opinião de vocês, se vocês gostam de vídeos desse modelo ou não, deixa aí nos comentários. E quero lembrar, todo o nosso conteúdo a gente acaba soltando antes com exclusividade no nosso canal de WhatsApp. Você que está nos nossos canais de WhatsApp já assistiu hoje mais cedo, antecipadamente, com acesso exclusivo no nosso canal de WhatsApp, a esse vídeo da Zeina. E vou também lembrá-los que nós estamos aí com o curso Os Segredos da Escrita, com as inscrições abertas para você que quer melhorar suas capacidades de ler, quer melhorar suas capacidades de escrever. Nós voltamos aí com o preço promocional, o link está na descrição do vídeo para quem quiser melhorar sua capacidade de compreensão, melhorar sua capacidade de absorver o conteúdo e os ensinamentos de um livro e depois transmitir aquilo que você aprendeu por meio da escrita, se expressando melhor, porque quem escreve melhor também fala melhor, também se manifesta melhor, e é justamente por isso que nós estamos com essa iniciativa. Então, agora, meus amigos, com vocês aí a nossa querida Zeina. Um abraço, Zeina, e obrigado por ter mandado esse vídeo pra gente. Oi, pessoal. Bom, os Estados Unidos divulgaram dados do mercado de trabalho referentes ao mês de julho. Eu sou Zeina Latifi e estou aqui para comentar o resultado e os impactos para o Brasil. Foram criadas 114 mil vagas em julho. A primeira pergunta é: esse número é bom ou ruim? Bem, ele vem numa tendência de desaceleração já há um tempo. É um número muito volátil, oscila bastante, então não convém tirar grandes conclusões, mas o fato é que segue uma tendência de desaceleração, o que vem fazendo a taxa de desemprego aumentar. Ela subiu para 4,3, lembrando que há um ano ela oscilava ali em torno de 3,5%. Quando considera esse dinamismo, essa dinâmica do mercado de trabalho mais fraca, com outros indicadores de atividade que também vêm se enfraquecendo, naturalmente isso acendeu as luzes amarelas ali no mercado financeiro, com receio de este quadro se agravar e até
eventualmente levar a um quadro recessivo nos Estados Unidos. Isso acaba gerando uma tremenda aversão a risco ou medo de uma piora maior da economia e de riscos muito elevados para investimentos. E aí a resposta natural dos investidores é saírem de países como o Brasil, países emergentes que já são naturalmente com risco aumentado, um risco elevado. Essa é uma das razões para a pressão na taxa de câmbio, né? Num quadro de aversão a risco, os investidores procuram investir em lugares mais seguros, a moeda americana se fortalece e aí isso acaba trazendo, obviamente, repercussões para as moedas de países emergentes. Agora, tem uma outra questão que é, bom, se a economia está desacelerando, isso não abre espaço para o Fed, o Banco Central americano, cortar juros e trazer algum alívio para os países emergentes? Sim, em princípio sim, e os mercados passaram a esperar cortes de juros em setembro. Mas aqui tem duas questões. Primeiro, o risco disso não acontecer. Por exemplo, estamos num quadro de eleição presidencial nos Estados Unidos, pode ser que o Fed opte por uma tendência ali, por uma postura mais conservadora, para evitar alguma suspeita de ação política do Fed. Não é algo que seja padrão, algo normal, mas não pode descartar essa possibilidade numa eleição que é tão acirrada como esta. A outra questão, mesmo que haja um início de corte de juros do Fed em breve, pode não ser setembro, pode ser em seguida, talvez o espaço não seja enorme. A inflação nos Estados Unidos vem cedendo, mas ao mesmo tempo há uma preocupação de alguns itens ali com muita rigidez, por exemplo, na parte de serviços. Tem fatores que acabam, muitas vezes, atrapalhando a queda da inflação, lembrando que a meta é de 2%. Então, o que pode acontecer é, sim, o Fed corta os juros, mas isso não acontece tão cedo. E o espaço adiante não ser tão grande assim, porque a inflação não permitiria esse movimento. A inflação está acima da meta. Ela tem caído, mas ela está acima da meta. Bom, essa combinação é uma combinação bem ruim para países emergentes, porque a gente está falando de aversão a risco e, ao mesmo tempo, juros ainda elevados nos Estados Unidos, aumentando a atratividade de investimentos naquele país. Essa notícia, óbvio, faz com que aumente ainda mais a pressão no dólar, o que é uma dor de cabeça para o nosso Banco Central aqui, porque com o câmbio mais pressionado, a inflação fica mais teimosa e, aliás, bastante pressionada. A inflação fica teimosa e o espaço para corte de juros, ele desaparece. Na verdade, o que o mercado está precificando é uma alta de juros até. Esse é um motivo de preocupação. A taxa Selic do Banco Central já é elevada, está em 10,5% ao ano, e a discussão é que talvez tenha que subir mais em função desse quadro todo. Isso por si só preocupa. Mas tem algo também aqui para acrescentar, que é o fato de o comportamento ou desempenho da nossa moeda em relação à moeda de outros emergentes, está sendo bem pior. Se a gente fosse analisar mais ou menos a dinâmica das moedas de emergentes, daria para dizer o seguinte: sim, o dólar está mais forte, seria mais razoável que a cotação do dólar real estivesse na casa de 5,10, alguma coisa assim. Aqui, gente, esse número varia, cada economista tem a sua estimativa. Mas que seja 5,20, que seja 5,30, o fato é que está, né, se esperaria patamares muito mais baixos em relação a esse número atual acima de 5,70. Isso mostra que tem fatores domésticos que preocupam os investidores. E o candidato para lá de natural, o grande suspeito aqui, é a condução da política fiscal. Nós temos déficits elevados e persistentes que vêm fazendo a dívida pública subir, ficando, o que era alto ainda continua crescendo, fazendo com que o Brasil se destoe da experiência de outros países parecidos. E, mais do que isso, uma dificuldade do governo de trazer medidas estruturantes para, de fato, conter o crescimento das despesas públicas, as despesas obrigatórias. Elas dependem, a maioria delas, de reformas constitucionais. Tem algumas medidas que o governo vem sinalizando para reduzir, para cortar gastos, mas ainda tímido à luz das necessidades do país.
para de fato não só conter os déficits, quer dizer, trazer resultados melhores, que é, na verdade, a meta do governo, né, de zerar o déficit para já, e, mais do que isso, lá na frente, permitir resultados melhores que contenham o crescimento da dívida pública. Fala, pessoal, o negócio é o seguinte, é fundamental que você se inscreva no Clube MBL para receber os bastidores de Brasília antes dos veículos de imprensa. Você vai saber o que acontece no Judiciário, no Executivo, no Legislativo, antes de qualquer pessoa, e vai ter acesso a todos os nossos documentários, mini documentários e votações internas do MBL. É só clicar aqui no link que você vai conseguir assinar.